Rabisca, Mbappé, quero ver. Voando, 4 gols nos últimos 3 jogos. Daqui a pouco a bola rola. Daí, alô, alô, minha gente! Como imagens ao vivo do Old Trafford. Daqui a pouquinho, bola rolando direto do Teatro dos Sonhos. Eu sou o Gustavo Milani, tenho aqui comigo o amigo e ótimo comentarista Caio Ribeiro. Hoje temos mais um jogo pela Premier League. Todas as emoções para você daqui a pouquinho. É Manchester United contra Kings. E eu espero um bom espetáculo, Vilani. Quero uma partida aberta, cheia de gols, emoção para todos os lados. Vamos esperar para ver. E o Manchester United está escalado para o jogo. Esse é o 4-5-1. É o esquema tático dele, Caio, me conta. Eu gosto, Vilani. Sem a bola, o time fecha bem. Tem 9 na marcação. Com a bola, dá para chegar com 6 na frente, mas sem ficar exposto demais ao contra-ataque. Temos aí a escalação do Kings. De olho! Em 2017, o Manchester United conquistou o primeiro título da UEFA Europa League. O time já era tricampeão da UEFA Champions League, mas nunca tinha ido tão longe na Europa League, Vilani. Na final, o United do Mourinho venceu o Ajax por 2-0. Com a saída do Manchester United, já tem bola rolando. Bola enfiada, tem chance. Esse é Richarlison. E é pra fazer! Gol! De cara! Pra abrir o placar, Caio! E nada como fazer o gol logo cedo, pra ganhar confiança pra partida. Linda jogada individual, ganhou o campo, invadiu e marcou. Liso, rápido, passaram um sabonete no menino, Caio. Conduziu com categoria e aí teve tranquilidade para finalizar. Belo gol. Saída de bola do Manchester United, que vai perdendo o jogo agora. Casemiro. No jogo do Tottenham, teve gol a informação. Então, Guga, foi o primeiro gol do Tottenham. Agora está empatado em 1-1 com 6 minutos de bola rolando. Boa, Natália Lara. Valeu. Bruno Fernandes. Bola enfiada, quero ver. A jogada tinha potencial, mas não foi desta vez. Vai tentar armar o contra-ataque. Um desastre a temporada do Liverpool, Caio. Olha a tabela, amigo. E a gente já passou da metade da temporada. Que chance! Mbappé! Gol! É o segundo dele no jogo. Tá com o peito estufado, com o queixo erguido. Autoestima em dia. Olha que pancada que ele acertou. Pouca chance para o goleiro defender. Ele pegou forte na bola, sem chance de defesa. Uma comemoração merecida. Esse placar é resultado do ótimo trabalho dela. A vantagem só vai aumentando. EA Sports informa. 2-0 no placar. With the owner of the silver hatchback with the license plate GR55JKK. Antony. Casemiro é acionado.
Bruno Fernandes. Vai ganhando o campo Manchester United. Perde a bola, saca. Pombo Richarlison. Que bola enfiada! Jonathan Davi. Preciso para cortar o passe. É para fazer e diminuir. Olha só, bola enfiada. Bola nas costas da zaga. Salva o goleiro, era perigosa. Rouba a bola na boa moral, na defesa. A bola sai pela lateral, é arremesso para o Manchester United. Eles recuperam na pressão a posse de bola. Mbappé! Mbappé para fazer! Gol! O terceiro dele de novo! Da música do Fantástico para ele! A gente revê aí como o Mbappé passa fácil pelo marcador. Dá para ver que o técnico está irritado e com toda a razão. O time está perdendo e jogando assim não vai conseguir buscar uma reação. Placar cada vez mais elástico, o time está voando. Martínez. Jonathan Davi. Maguire. Vai bem, desarma na defesa. Bruno Fernandes. Para na marcação. Mbappé. Mbappé cruza na área. O corte é meia bomba, veio do cruzamento, segue o perigo. Tira, corta o cruzamento, afasta o perigo. Afasta o cruzamento, o lance era perigoso. Desarma, mata o ataque. Vão descendo, chance de contra-ataque. O contra-ataque avança. Bruno Fernandes com ela. Casemiro é acionado. Luke Shaw. Jonathan Davi. Boa presença no campo de defesa. Recebe Richarlison. Bola na segunda trave. Tentou afastar a bola cruzada, errou, tem perigo. E o lance morre por aí. Bruno Fernandes. Eles recuperam a posse da bola. Sofre a falta, o árbitro ligado no lance, aplica a vantagem. Rice. Mbappé recebe. Com espaço, desce a ladeira. Tira como dá, afasta o perigo. Rashford. Eles recuperam a bola na defesa, na moral. Tonali. Recebe Richarlison. O Kings cochila. Fica sem a bola. Luke Shaw. Brrr, esse é Richarlison.
Zagueirão vendido. Não conseguiu afastar. Segue o lance. Final do primeiro tempo. Até aqui jogo de um time só. Daqui a pouquinho tem toda a segunda etapa. Tá jogando demais o Mbappé, sem dúvida um dos destaques do time. Vilani, que grande atuação dele hoje. É a grande referência do time no ataque. Com uma... Rola a bola aqui no Old Trafford. Começa o segundo tempo. Levantou, pode ser bom. Desarma no último instante para afastar o perigo. Chegada providencial na área. Rashford. Rice. Muita especulação, tititi daqui, diz que me disse dali, muito boato na imprensa. Mas agora é definitivo, a contratação dele está confirmada, Caio. Achei uma boa contratação, Vilani. Sérgio Ramos corta e evita o cruzamento. Bruno Fernandes carrega no ataque, tem opção. Bruno Fernandes com ela. De cabeça. O goleiro seguro para fazer a defesa. Defesa tranquila. Tem bola na rede. É no jogo do Tottenham. É mais um gol, Guga. O segundo do Tottenham. O placar agora é de 2-1, com 11 minutos de bola rolando na etapa final. Com a Natália Lara, a gente não perde nada. Obrigado, amiga. Retoma a marcação, bem na bola. Pressão na saída de bola. Sabitzer. Venha com a gente assistir ao vivo a mais um espetáculo de bola. Manchester United contra o Nottingham Forest. Quem gosta de futebol não pode perder, Guga. Eu tô animado. Bola bem enfiada. Batida bloqueada. Tá viva. E o lance não deu em nada. Sabitzer. Eles recuperam na pressão a posse de bola. Esse é Richarlison. Rashford. Deixaram a ponta aberta para o Manchester United. Atenção. Bruno Fernandes. Bruno Fernandes com ela. Chega bem para retomar a posse de bola na defesa. É hoje. Chega mais, galera. Que jogo é esse? Exclusivo na EA TV. Promessa de um bom jogo. São duas equipes de ótimos elencos. A gente passa da metade do segundo tempo. São 25. Temos mais 20 pelo menos para a bola rolar. Pombo Richarlison. Esse é Richarlison. Desarmado no lance. Sobra campo para jogar, dá para puxar o contra-ataque. No jogo do Tottenham, teve gol a informação. Guga, esse foi o terceiro dos Spurs. Bola na rede, anota lá que é dele, Harry Kane. Ficou livre de frente pro gol.
Ou sem goleiro, aí é fácil demais. O placar agora está 3-1, aos 30 minutos da etapa final. Um show de informação com a Natália Lara. Obrigado, amiga. Vamos para a substituição. Vem fôlego novo no time. Instantes finais, vai acabar o jogo. Que vitória fora de casa com margem, Caioba. Que show em campo, Vilani. Eu destaco principalmente o entrosamento e a objetividade do ataque. Botaram a marcação adversária na roda e não por acaso tão goleando. Arriscou o lançamento por cima. Fora! Passou zunindo perto demais. Mas tomou a decisão errada. Encheu o pé em vez de bater colocado. Não precisava. A posse de bola muda de lado. Giroud. Gabriel Martinelli com a bola. Leu bem a jogada, antecipou o passe. Olha a chance, pode sair rápido no contra-ataque. Defesa desarrumada, quero ver, tem contragolpe. Casemiro se antecipa, fica com ela. Martínez. Bruno Fernandes com a posse. Rashford. A marcação fica para trás. Bola para o Rashford. Tentou cruzar, parou na marcação. Vem alteração. Agora eles vão contar com dois jogadores descansados. Bate, manda para a área. A bola não entra. Veio tranquila para o goleiro. A cabeçada veio com pouca força e facilitou a vida do goleirão. A perna pesada já não obedece mais. Falta um minutinho para acabar o tempo. Tá aí, apito final. Que vitória fora de casa. Tanto a vitória em si quanto o placar são mais do que justos, Vilani. O time soube se impor em campo e construiu o resultado com autoridade. Com a saída do Manchester United, já tem bola rolando.